O maior benefício do cliente é poder ver de forma muito clara e transparente o que ele está gerando no planeta de emissão e, ao mesmo tempo, quanto ele paga por quilômetro rodado. Então, de uma maneira direta, por carro. Então, se eu tiver um carro manual e uma mesma versão automática, o sistema vai gerar uma emissão diferente. Se eu colocar que o meu trajeto ele é urbano ou o meu trajeto é em estrada, a emissão vai ser diferente, a conta vai ser diferente, o consumo vai ser diferente. Então, com todos os dados que a gente colhe da engenharia, a gente consegue entregar uma informação muito direta, conscientizar as pessoas e, ao mesmo tempo, ajudar o nosso planeta. O tempo total desse aplicativo ele foi bem desafiador, tá? Nós fizemos isso em 3 semanas, desde o entendimento do que seria o conceito, entender junto com a equipe de UX exatamente o que seria necessário para ser realizado, ao início da codificação e entrega final, foram exatamente 3 semanas e 2 dias. Então um projeto desse não sairia por menos de 6, 7 semanas num tempo normal, então a gente conseguiu uma agilidade ali nesse projeto, entregando ele na metade do tempo. Bom, para esse projeto a gente utilizou a metodologia que é chamada do poço à roda, né? Essa metodologia ela contempla o quê? Toda a produção do etanol, desde da sua extração até o caminho que ela percorre até chegar no posto de combustível e ir para o tanque de gasolina do cliente, né? Por ser um combustível renovável, a partir do momento que o carro emite o CO2, a cana-de-açúcar ela já puxa isso na próxima plantação, então estabiliza a conta do CO2, né? Isso tudo vai de encontro com o programa do combustível do futuro, que tem como princípio o uso das fontes alternativas de energia, fortalecimento do desenvolvimento tecnológico nacional. O CO2 é o principal gás do efeito estufa e das mudanças climáticas, um assunto bastante relevante atualmente, não só para nós, mas principalmente para as gerações futuras. A engenharia considerou para este aplicativo foram os ciclos, né, as formas de rodagem que um cliente pode ter e que são normatizadas no Brasil. Então as medições do ciclo urbano, do ciclo de estrada e do ciclo misto, existem normas para medição. Então o resultado na medição conforme essa norma é que está sendo utilizado como dado de entrada para a calculadora. Cada carro que está disponível no aplicativo, obviamente, foi considerado as suas características específicas, qual é a sua aerodinâmica, qual é o seu motor, qual é o seu peso, qual é a sua transmissão, e cada um desses conjuntos de características faz com que exista um resultado na medição do consumo com cada um dos combustíveis, com gasolina e com etanol. E eu acho muito importante esse trabalho de conscientização que a Volkswagen está fazendo com os clientes, né, de deixar cada vez mais claro que a responsabilidade em emitir menos gases de efeito estufa, né, o dióxido de carbono, o CO2, é uma responsabilidade de todos nós, não é somente da indústria. E ela está fazendo isso de uma maneira muito legal, bem consciente, que é através do estímulo ao uso de biocombustíveis, né? A gente tem uma solução muito boa no nosso país, que é o etanol, combustível de fonte renovável, e com uma pegada de carbono muito menor do que qualquer combustível fóssil. Eu acho muito interessante a forma a qual a gente conduziu esse trabalho, a forma a qual a gente fez os nossos cálculos para considerar aí nesse aplicativo uma boa opção para o cliente final e não optar somente ao etanol ou à gasolina, né? Como ele vem fazendo hoje, que é uma questão financeira, né? Somente uma questão aí de comparar custo por quilômetro, mas sim também de trazer esse apelo ambiental para cada um na escolha do combustível que vai utilizar. O primeiro passo desse projeto foi entender o comportamento do cliente na hora de abastecer o carro. Como designer, isso foi bem importante para desenhar uma experiência que ao mesmo tempo deixasse claro a diferença entre um combustível e outro e educasse as pessoas sobre a importância de reduzir as emissões de CO2 na atmosfera. Volkswagen.